Chegou a hora de se preparar e embarcar. É mais uma grande aventura Dash. E agora você já sabe como tudo funciona. Comprar a passagem de avião, fazer as malas, pegar o ônibus, pegar o avião, embarcar e viajar. E agora, o nosso destino final será em Medellín, na Colômbia, aonde a comunidade do Dash Dinheiro Digital vem fazendo um trabalho de adoção em massa dentro da comunidade impressionante. Vamos conferir. Localizado entre o Oceano Pacífico e o Mar do Caribe, hoje a Colômbia encontra-se em uma posição estratégica referente à crise econômica e humanitária que está acontecendo na Venezuela. O ex-presidente da Colômbia, Juan Manuel Santos, que também foi ganhador do Prêmio Nobel da Paz em 2016, por executar um processo de paz juntamente com as FARC depois de mais de 50 anos de guerra civil. E ele deixou o poder em 2018 depois de 2 mandatos, aonde hoje a Colômbia está numa posição econômica muito melhor e muito mais favorável do que comparado com a Venezuela. A ascensão da adoção em massa de criptomoedas na Colômbia se dá devido ao novo presidente chamado Iván Duque. Isso devido à sua promessa de cortar impostos e incentivar empresas trabalhando com criptomoedas e blockchain, como foi noticiado no site informativo El Tempo em 2018. E dessa vez estou indo diretamente para Medellín, a segunda maior cidade da Colômbia. A população estimada em 2 milhões e meio de pessoas. Hoje, a posição de Medellín como uma cidade industrial secundária na Colômbia tem sido um dos principais fatores superando a sua crise da década de 1980 e década de 90. O metrô de Medellín, uma das maiores conquistas urbanas do serviço de transporte, tornou-se um orgulho para a cidade, que também é conhecida pela eterna primavera, devido ao seu ótimo clima o ano todo. E hoje Medellín é conhecido devido a hospedar uma das comunidades de criptomoedas mais ativas no mundo, que é a comunidade do Dash Dinheiro Digital. Como a CoinLogic faz caixas eletrônicos de criptomoeda, o Eduard Stuever, fundador do site Dash.red, Samuel Barbosa, o brasileiro desenvolvedor oficial do Dash Dinheiro Digital, e George Dunley, o fundador da comunidade Dash Colômbia. O meu objetivo hoje é ver como a Colômbia passou de um negócio aceitando o Dash Dinheiro Digital em janeiro de 2018 e pulou para 350 negócios no final do ano. E hoje, em 2019, existem mais de 650 negócios, empresas ou serviços que aceitam criptomoedas na Colômbia. E a Colômbia hoje foi um dos países mais importantes durante a crise econômica na Venezuela, tendo um papel fundamental, acolhendo mais de 2 milhões de refugiados venezuelanos. Eles estão desenvolvendo um papel incrível nesta crise humanitária horrível que está acontecendo nesse momento. E a comunidade do Dash Dinheiro Digital também está lá, trabalhando em um programa educacional para trazer uma solução para essa enorme quantidade de pessoas migrando para a Colômbia para trabalhar. Eles estão aqui simplesmente para trabalhar, ganhar dinheiro e enviar de volta para suas famílias na Venezuela. Nós não podemos mais esperar, acreditar ou confiar no governo, no sistema ou nos bancos. Nós precisamos das criptomoedas e nós precisamos dela agora. Nós começamos bem cedo e a meta para hoje é visitar entre 10 e 15 comércios pela cidade e verificar o aumento ou tentar convidar novos comércios a adotar Dash Dinheiro Digital. E dessa vez eu também fui convidado pela comunidade a palestrar nos eventos. E junto comigo estavam Nelson Cameda, da Cameda Technologies, que veio da China, o Lorenzo Reyes, do Dash Text, da Venezuela, e a Eugênia Alcalá, fundadora do Dash Venezuela. Naquela manhã, nós pegamos um táxi e fomos andar por toda a cidade para verificar como é o primeiro contato com novos comerciantes e como a adoção de criptomoedas dá início.
George, fala pra gente, como você se aproxima dos comerciantes? Qual é a técnica que você usa? Você pessoalmente vai ou você manda alguém da sua equipe para convencer os comerciantes a usar esse dinheiro mágico da internet? Bem, eu normalmente entro na loja e digamos, eu estou aqui para te avisar que o Dash Dinheiro Digital chegou na cidade e é um novo sistema de pagamento. Toda semana nós estamos dando um pouquinho, frações de Dash para as pessoas e elas estão procurando novos lugares específicos para gastar esse dinheiro. Eu gostaria de trazer-lhe novos clientes e eu vou te ensinar tudo o que você precisa saber sobre Dash Dinheiro Digital e, é claro, vou ter a certeza de certificar de que você não vai perder nenhuma quantidade de dinheiro nesse processo. Você gostaria de experimentar o Dash Dinheiro Digital? E nosso time está sendo muito bem sucedido com essa aproximação dos comerciantes, esse tipo de abordagem, porque qual comerciante hoje que não quer novos clientes para o seu estabelecimento? Eu inclusive estive em alguns restaurantes que aceitam Dash daqui e, na verdade, hoje à noite, assim que terminar o evento, eu vou visitar um supermercado que aceita Dash Dinheiro Digital. E isso é algo bem interessante, principalmente ver o terceiro mundo, onde países aceitando e lidando com criptomoedas em uma proporção muito mais rápida do que a Europa ou Estados Unidos. Como você vê isso, George, em um futuro próximo na Colômbia? Bem, eu acho que vai ser um pouco de correria daqui para frente. Nosso principal desafio agora é como vender Dash para as pessoas de uma forma segura, com muita segurança. E o que me deixa bastante contente é que nós temos uma empresa parceira aqui na Colômbia chamada CoinLogic, que está lançando caixas eletrônicos, o que vai facilitar a vida do usuário. E a cada dia eu sinto que isso está ficando mais fora de controle em relação à adoção em massa. E todas as coisas estão acontecendo já sem o meu gerenciamento. Ir de porta em porta é uma tarefa extremamente difícil. Se aproximar do comerciante pela primeira vez ou reconectar-se com os comerciantes anteriores que já aceitavam Dash no passado, mas não tiveram nenhum cliente ou nenhuma transação usando esse tipo de tecnologia. Às vezes, ouvimos sim, você é bem-vindo em vir aqui explicar pra gente como funciona, instalar o sistema na nossa loja e, é claro, nos ensinar de uma forma muito segura. Porém, algumas vezes nós também ouvimos não. Não queremos saber desse sistema, não queremos ter nada envolvendo criptomoedas no momento. E para a gente do Dash Dinheiro Digital, a caminhada é longa e continua. Mas depois de um dia muito longo como esse, é hora de ir para casa, descansar um pouco, porque amanhã é dia de evento. O dia do evento é sempre o meu dia favorito da semana. Centenas de pessoas juntas tentando entender o que são as criptomoedas, o que é Dash Dinheiro Digital. Essa é a oportunidade que eles têm para baixar uma carteira e experimentar e fazer parte da comunidade pela primeira vez. E eu, particularmente, tive que montar uma apresentação falando um pouco sobre a história do dinheiro e como é importante entender como o dinheiro hoje é apenas um pedaço de papel. E esse evento não foi diferente. E durante esse evento, contamos com várias personalidades e outros donos de propostas dentro da tesouraria do Dash Dinheiro Digital, tanto da Colômbia como Venezuela e Brasil, e também uma equipe central de desenvolvedores e membros da comunidade local que estão realmente criando e ajudando a expandir o ecossistema das criptomoedas como um todo aqui em Medellín, na Colômbia. E o mais interessante é que durante todo o evento, do lado de fora, na outra sala de conferências que tivemos, cerca de 30 comerciantes que já aceitavam Dash na cidade de Medellín vieram fazer parte do evento a fim de deixar todo mundo a ter acesso e a usar o Dash Dinheiro Digital no dia a dia pela primeira vez. Foi uma ótima oportunidade de comprar vários tipos de produtos e pagar com Dash e, é claro, aprender a como usar isso no dia a dia, mas principalmente, claro que é o meu favorito, o almoço, acontecendo aqui no mercado cripto de Medellín.
A repórter da rede de notícias RT está falando que atrás dela é um dos lugares mais violentos e mais famosos de Caracas, conhecida como as favelas, que na verdade não se sabe ao certo quantas pessoas moram lá. Eu ouvi dizer nas redes sociais que vários restaurantes da Venezuela, como a rede Papa John's, já aceitam criptomoedas. Vamos lá conferir. Com essa etiqueta realmente significa que eles aceitam criptomoedas como Dash e dinheiro digital. Oi, bom dia. É verdade que eu posso pagar com Dash? O atendente responde, atualmente eu não posso aceitar pagamentos com Dash. Eu preciso ter um smartphone, mas o gerente saiu e ele é o dono do smartphone e levou junto com ele. A repórter pergunta se muitas pessoas pagam com criptomoedas e se é popular. E o atendente responde, quando temos o equipamento funcionando, durante os finais de semana, temos cerca de 3 a 4 pessoas que pagam com criptomoedas em um dia. Durante a minha viagem para a Venezuela gravando o documentário, eu percebi como era inconveniente esse processo de sistema de pagamento com criptomoeda. Cada vez que eu tive que fazer uma compra ou tinha que entregar o meu celular para alguém, a fim de digitalizar o código QR, tablet ou computador do outro lado do balcão, ou um outro celular. Ou então esperar o gerente ou o proprietário vir até o caixa para receber o pagamento diretamente com o seu celular, a fim de aceitar um pagamento de criptomoedas. E existe também uma questão de confiança, onde os proprietários dos comércios não querem deixar o seu próprio telefone celular com os seus funcionários ou permitir que os funcionários abaixem as suas carteiras em seus próprios telefones e depois passar as transações para um endereço central no final do dia. Outro problema foi comerciantes que imprimem as suas carteiras, os seus endereços e deixam isso exposto publicamente com o código QR durante todo o dia, porque isso permite que qualquer pessoa saiba exatamente quantos fundos em criptomoedas aquela pessoa possui naquela carteira que já está impressa e quantas transações eles tiveram nesse comércio durante todo o dia. Isso funciona por enquanto, mas a fim de dimensionar e usar plenamente a capacidade do código QR e a tecnologia do blockchain na parte de escanear e digitalizar informações, e o mais importante, que é usufruir de um segundo de confirmação de transação do Dash Dinheiro Digital cobrando apenas centavos, tínhamos que ter uma solução melhor e, com isso em mente, nós começamos a trabalhar em uma solução que eu chamo hoje EletroPay. E nesse exato momento, enquanto nós conversamos, nós estamos terminando os detalhes finais da nossa fábrica na China e em breve seremos capazes de fabricar cerca de 25 mil unidades por mês dessa maquininha que aceita a criptomoeda diretamente. Durante a nossa semana na Colômbia, eu e o Nelson Camedo, o engenheiro por trás desse POS, sistema de pagamento, trouxe alguns protótipos a fim de testar e mostrar aos comerciantes. Depois de apenas algumas visitas, eles absolutamente amaram e queriam comprar o sistema na hora. E no Brasil, a EletroPay fez uma parceria com a exchange 3xBit e irão implementar a primeira cidade cripto no Brasil. A economia começa a dar, aos poucos, sinais de melhoria. Um dos indicadores disso é a confiança no varejo. Um evento em Campinas reuniu hoje os empresários do setor. Esta empresa de Campinas desenvolveu uma maquininha que faz o pagamento de produtos ou serviços por meio de criptomoedas ou moedas digitais. O que a gente tem feito num evento como esse de varejo, da Retail Conference, é exatamente levar aquilo que está acontecendo. Em 1950, Diners Club, ele começou com plástico e era inimaginável a gente carregar plástico. Hoje, a gente já não consegue ficar sem, não carrega dinheiro. Aqui é a próxima tecnologia, é a próxima disruptura, o escambo digital. E aí, pessoal do canal Dash Dinheiro Digital, a gente está aqui hoje em Campinas, na 3xBit, com o Sancler, que é o CEO. Tudo bem, Sancler? Tudo bem, tudo bem. Viemos entregar o primeiro modelo da EletroPay, né, que é o protótipo, já não, mas protótipo 100% funcionando. Eu vou mostrar para vocês, né, para fazer um teste de como funciona a velocidade de impressão e de confirmação também, né? Então eu vou pegar minha carteira aqui, quero mostrar para vocês, vamos ver se eu consigo escanear e mostrar ao mesmo tempo. Eu já escaneei, vou colocar minha senha. Pronto, mandou, confirmou. E a velocidade de impressão também é muito rápida. E já sai todas as informações aqui em relação ao nome da empresa, do cliente, do comércio e tudo mais que você precisa, né? A 3xBit fez uma encomenda de 2 mil peças e logo mais a gente vai estar entregando e vou estar mandando mais vídeo para vocês. Valeu! Valeu!
Mas como é possível a Colômbia, que pulou de um comércio aceitando Dash em janeiro de 2018 para mais de 650 empresas, negócios e serviços aceitando Dash 12 meses depois? Isso simplesmente não acontece da noite para o dia, ou somente postando um anúncio no Google ou no Facebook. Esse processo leva centenas de horas, dezenas de encontros e meetups, requer habilidades de gerenciamento altamente eficazes diariamente, treinamento de comerciantes e donos de lojas e, o mais importante, treinamento de cada pessoa, de cada indivíduo, a como gerenciar, a como baixar e operar uma carteira Dash de dinheiro digital de criptomoedas. E a conversa que você tem que ter para se envolver com cada indivíduo e contar a mesma história em apenas questões de minutos e explicar sobre economia, tecnologia e dinheiro. Isto é definitivamente muito trabalhoso. Desde o primeiro ponto de contato para a segunda visita e depois finalmente para fechar a implementação do comerciante dentro da rede Dash e a loja com adesivos e carteiras e, o mais importante, deixá-los saber que eles agora fazem parte de uma rede global de pagamentos descentralizada. Que também é muito importante treinar cada dono de loja a como equilibrar os seus caixas e livros de contabilidades e aonde principalmente comprar e vender Dash dinheiro digital por uma moeda fiduciária, para que eles assim possam pagar os seus fornecedores e funcionários. O tempo investido em um projeto como esse e todas as horas trabalhadas, todas as horas de treinamento de cada comerciante, cada reunião, cada pessoa conta, cada indivíduo conta, cada contagem, cada carteira baixada é o mais importante. Todos os entusiastas e as pessoas que estão dispostas a fazer que com toda essa economia das criptomoedas possa crescer de uma forma livre, sem controle do banco e sem controle dos governos. E a maioria das reuniões de treinamento e encontros para garantir que todos saibam de como é baixar uma carteira e fazer um backup. E é claro, garantir que seus fundos estão de uma maneira correta e segura, de uma forma salva. E uma vez que você está realmente na linha de fogo, no dia a dia, batendo de porta em porta, que você percebe que centenas de pessoas estão dispostas a compartilhar o seu espaço, a fim de deixar a comunidade organizar eventos e aprender. E o mais importante, todo esse treinamento de pessoas e tudo isso que foi feito em uma maneira muito profissional, e tudo isso tem que ser contabilizado dentro da rede Dash para prestar conta, como outros donos de propostas encarregados de fiscalizar e verificar como os fundos estão sendo gastos de uma forma justa e honesta, e uma maneira aonde hoje a equipe do Dash Colômbia, liderada pelo George Dunley, é o principal exemplo de liderança que nós temos dentro da rede. Olá a todos, eu sou o George Dunley e há 11 semanas atrás eu queria provar que a adoção em massa de criptomoedas não era apenas possível, mas que as pessoas estavam com sede para que isso acontecesse e que eu poderia fazê-lo de uma forma eficaz e sustentável e com baixo custos. E nós conseguimos. Nas últimas 12 semanas havia somente um comerciante aceitando o Dash na Colômbia, sendo a Colômbia o terceiro país mais populoso da América Latina e também fazendo fronteira com a Venezuela. Hoje há mais de 650 comércios que aceitam Dash dinheiro digital. 40% são restaurantes, 26% na área de varejos e as outras são lojas por aí, como por exemplo barbeiros, alfaiates, oficinas, lojas de colchão ou oficinas mecânicas de motocicletas e até um hotel. Nós temos uma agenda regular de encontro com todos os nossos funcionários e equipe e precisa queimar muita sola de sapato nas ruas para gerenciar tudo isso. E para cada um sim que nós recebemos, normalmente recebemos 10 nãos dos comerciantes. Nós temos um grande centro comercial em Monterrey, um bairro aqui de Medellín, onde nós temos quase 20 comerciantes em cerca de 4 quadras, 4 quarteirões de distância que aceitam Dash dinheiro digital. E para cada novo comerciante, depois de receber uma orientação e instalação de uma carteira de como receber pagamento com Dash, também recebe um adesivo e um pequeno airdrop de Dash. E uma das estratégias do Dash Colômbia foi também fazer o processo de airdrop e distribuir frações para que as pessoas possam gastar nesses comércios que já estão cadastrados e aceitam Dash dinheiro digital. Nós estamos lá apoiando os nossos comerciantes e ensinando também um programa de recompra de Dash para que os comerciantes possam vender os Dashes que eles arrecadaram durante toda a semana. É muito importante construir confiança com os comerciantes para expandir a economia Dash na Colômbia, para que os comerciantes saibam o que é o Dash dinheiro digital e possam aceitá-lo com confiança.
Nós construímos relacionamentos com nossos usuários e comerciantes usando os meios baratos de mídia social como YouTube e Facebook, e ao longo do caminho desenvolvemos uma nova estratégia. O fato é que as pessoas comuns não têm horas para passar em meetups ou em apresentações sentados em salas de aula de como entender essa tecnologia e receber isso de uma forma muito detalhada. Eles querem saber em poucos minutos o que é tão especial sobre Dash e como usar. Simplesmente experimentar e usar no seu dia a dia. E com isso, nós também tínhamos comerciantes que aceitavam Bitcoin, porém passaram a aceitar Dash, dinheiro digital, devido à estratégia da nossa equipe de aproximação e também devido às baixas taxas que você paga usando Dash, dinheiro digital, que são somente frações de centavos e confirmação em um segundo. Parte do nosso trabalho de adoção também está sendo verificado de uma forma independente por outro membro da comunidade. E de acordo com o site oficial Discovery Dash, hoje a Colômbia é o número 3 no mundo em número de comerciantes que aceitam Dash. E número 2 na América Latina, perdendo somente para a Venezuela. A cada dia que passa, existem mais pessoas que querem começar a aceitar Dash no comércio, no número de lojas, e cada vez mais empresas e comerciantes maiores querem começar a aceitar a criptomoeda. Estamos confiantes que nos próximos 6 meses poderemos ter mais 500 lojas aceitando Dash dinheiro digital na Colômbia. E é isso que dá mais valor a uma criptomoeda: ter lugares reais onde você pode gastar o seu dinheiro. Muito obrigado pelo seu apoio. Eu, juntamente com o Juan, o meu parceiro, agradecemos a toda a comunidade Dash e estamos trabalhando para que isso continue aumentando aqui na Colômbia. Os consumidores vão abrir o seu celular novo e encontrar ele pré-carregado com uma carteira de criptomoedas Dash, para gastar ou negociar aonde eles desejarem. É realmente um verdadeiro dispositivo tecnológico, a um preço ultra competitivo, que vem com criptomoedas pronta para você gastar. Isso é uma estratégia interessante entre as três Américas, pois há um vasto mercado de mais de 900 milhões de pessoas, homens e mulheres, em mais 20 países, e esse tipo de consumidor não pode pagar $1,000 por um aparelho. Mas o Trip, o celular exclusivo do Dash Dinheiro Digital, é para todos, desde um nerd tecnológico de 16 anos a um idoso ou uma pequena empresa de 40 e poucos funcionários. O Trip é o primeiro celular inteligente pré-carregado com Dash Dinheiro Digital e uma carteira criptografada, a preço de varejo abaixo de $100. O smartphone foi extremamente bem sucedido na Venezuela, com mais de 66 mil unidades vendidas. E hoje, o Dash Colômbia já está em conversas avançadas com a empresa, a ponto de implementar seu sistema também na Colômbia a baixo custo. Soluções como essa são essenciais para o desenvolvimento e implementação do Dash Dinheiro Digital, especialmente em novos mercados como no Terceiro Mundo e em lugares como Medellín, na Colômbia. A equipe do Dash Latinoamérica organizou, treinou e preparou 5 novas equipes de marketing por todos esses países, como Colômbia, Paraguai, Chile, Equador e México, trabalhando com a Dash, Dash Venezuela, Dash Brasil, Dash Colômbia e Dash Argentina. Nós colocamos uma proposta em conjunto para uma conferência em outubro. O Juan Ortega, membro da comunidade da Dash, tomou a liderança na organização dos 2 milhões de imigrantes venezuelanos na Colômbia para usar Dash para remessas, uma forma de enviar dinheiro para suas famílias que estão na Venezuela. Os imigrantes permanecem céticos, mas Juan pretende produzir mais 25 carteiras como amostra e fazer o processo de remessas da Colômbia para a Venezuela, agora que ele recebeu financiamento da tesouraria da Dash para dar um impulso maior nesse projeto. Ele e sua equipe alcançaram esse objetivo. O projeto Dash Latinoamérica continua com os nossos primeiros 5 comerciantes, cada garantido em Bogotá, São Paulo, e estamos atualmente trabalhando com equipes de outros países e outras capitais latino-americanas. Olá a todos, eu sou Ezequiel Gomes do Dash São Paulo e hoje estamos fazendo o primeiro evento em conexão com Dash Colômbia aqui no Brasil. Hoje vamos oferecer às pessoas um almoço pago com Dash. Então venha fazer parte dessa equipe e tenha um bom almoço.
Nos últimos 12 meses, eu viajei para mais de 30 eventos ao redor do mundo em 11 países, mas a maioria deles na América Latina, 4 somente na Colômbia. E eu nunca tinha visto ainda uma comunidade tão forte e tão unida quanto a comunidade do Dash em Dinheiro Digital. Isso relacionado também ao programa de marketing e à criação de conteúdo em eventos e adoção de comerciantes. Cada vez mais, com mais eventos acontecendo na América Latina, a criação de conteúdo profissional é extremamente importante para mostrar a força do projeto como o Dash Dinheiro Digital no Brasil e como a comunidade por trás disso tudo está fazendo isso acontecer de uma forma e uma proporção que nós não vimos ainda em lugar nenhum ou em nenhum outro projeto de criptomoeda em todo o mundo. Hoje já existem mais negócios aceitando o Dash Dinheiro Digital do que a maioria dos outros projetos combinados juntos. Depois de uma longa semana, é hora de pegar a estrada e desfrutar um pouco de um dia relaxante no campo. Todos os líderes de comunidade do Dash América Latina, organizados pelo Dash Colômbia, líderes comunitários e amigos, para passar o dia e socializar juntos. Mas não pense que estamos aqui jogando conversa fora. Simplesmente, nesse momento, nós já não podemos mais parar de falar sobre criptomoedas, blockchain e a guerra dos protocolos, e como podemos aumentar e acelerar a adoção em massa das criptomoedas, como podemos criar mais programas educacionais e como podemos fazer mais integrações com exchanges, comércios e negócios. E o mais importante, como podemos construir uma relação de união entre todas as comunidades da América Latina. E a pergunta principal que eu faço para você é o seguinte: como você analisa o preço de uma criptomoeda hoje? Simplesmente olhando os gráficos ou as pessoas que estão atrás do projeto, mediando a força da comunidade que faz ela acontecer? É verdade o que muitos de vocês ouviram falar em 2018. Tem sido um ano muito difícil. O sistema conseguiu reunir um exército, e nesse momento, enquanto eu falo, esse exército está fazendo todo o mercado para baixo, para provar que estamos errado. Mas acredite em mim, quando eu digo que ainda temos um momento difícil pela frente. Mas se devemos estar preparados para essa guerra, primeiro devemos compartilhar o medo coletivo. Hoje, o medo é coletivo. Mas lembre-se, a coragem também é coletiva. E como estamos aqui diante de vocês, agora verdadeiramente sem medo, e o porquê? Simplesmente porque eu acredito em algo que você não sabe? Eu estou aqui sem medo porque eu me lembro. Eu me lembro que eu estou aqui não por causa do caminho na minha vida que ficou para trás, mas por causa do caminho da minha vida que está na minha frente, que está por vir. E eu me lembro que nos últimos 100 anos, nós lutamos contra o sistema bancário. E eu me lembro que nos últimos 100 anos, esse sistema desenvolveu muitas maneiras para nos controlar, para nos destruir. Mas depois de mais de um século de luta, eu me lembro do que é o mais importante. Nós ainda estamos aqui.